Olá, meus amores! Olá, bom dia, boa tarde, né? Para quem vai nos assistindo à tarde, né? Bom dia, boa tarde! Então é com muito amor no coração que a Tia Rosa está aqui novamente com vocês, tá? Beijão, beijão no coração de vocês, tá, meus amores? Isso! Mas vamos. Primeiramente, nós vamos fazer nosso agradecimento do dia, né? Para que o nosso dia permaneça maravilhoso, cheio de energia. Vamos lá. Querido Deus, queremos te agradecer, Senhor, por tudo que tu tem nos dado. Te agradecer pelo dom da nossa vida, pela vida dos nossos familiares. Te agradecer também, Senhor, pelo alimento que tu colocaste hoje em nossa mesa. Que nunca falte, tenhamos sempre, cada vez mais. Queremos te agradecer, Senhor, por tudo que tu tem nos dado. E sabemos que tudo que tu nos dá é com amor, porque tu nos ama. Obrigado, meu Deus. Pai nosso que estás no céu, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não os deixeis, Senhor, cair em tentação. Nos livrai-nos de todos os males. Amém. É isso aí, tá, meus amores? Agradecido, né? Por mais esse dia lindo e maravilhoso. E aí a Tia Rosa vai falar novamente sobre o nosso projeto. Qual é o nosso projeto, tia? Meio ambiente. O meio ambiente, ele precisa de nós, assim como nós também precisamos dele. É uma troca, né? Mas ele precisa de nós para cuidar, tratar, zelar. E a gente faz tudo isso, mas quem ganha? Além da natureza, nós também, né? Porque a natureza vai nos devolver tudo de bom que a gente fez a ela, tá? Que a gente faz a ela. Então, ela nos dá tudo de volta. Então, nós precisamos cuidar bem da nossa natureza, dos nossos bichinhos, nossos animais, isso, dos nossos. Das nossas árvores, nossos rios, nosso mar. Precisamos cuidar muito bem, porque é dele, tá? É graças a ele que nós temos uma vida saudável, um ar puro para respirar, uma água, né? É próprio para o consumo, também uma água para tomar banho, para lavar a nossa louça, a nossa roupa. Para a mamãe fazer os afazeres dela de casa, né? Como é que você vai usar uma roupa suja? Você usou, sujou. Amanhã, outro dia, vai vestir dela do mesmo jeito? Não, precisa de água, né? Para lavar. A mamãe precisa da água. E quem mora na beira dos rios, precisa se alimenta também dos rios, né? Através de quê? Da pesca, tá? São alimentos. Para nós, que nós moramos mais distante, na cidade. A gente se alimenta daquilo que a gente compra no supermercado. Mas quem mora próximo aos rios se alimenta do, né, peixe, da pesca, dos frutos das árvores, da caça. Então, a gente precisa ajudar também para que isso não deixe de existir nessa prática, tá bom? E aí a Tia Rosa vai falar que hoje nós vamos trabalhar as plaquinhas. Lembra que a Tia Rosa já falou em outra aula passada? Das placas, você construísse as suas plaquinhas. Isso, nós vamos construir plaquinhas para a gente fazer o nosso trabalho na escola. Tia, mas isso amanhã, tá? Hoje a gente conclui as nossas plaquinhas e amanhã a gente faz o trabalho de mostrar as plaquinhas, tá? Aqui na escola. Tia, mas eu não vou, amanhã não é o meu dia. Não tem problema, outro coleguinha pode levar o seu, tá? Então a tia vai mostrar aqui como é mais ou menos as plaquinhas que vocês vão fazer.
Vocês vão criar essas plaquinhas e dentro dessas plaquinhas vocês vão colocar uma frase, né, sobre o meio ambiente. Como cuidar bem do meio ambiente, tá? E aí a tia trouxe aqui muitas plaquinhas que já foram feitas, tá? Por vocês, alguns alunos que já fizeram. E aí, olha só essa, que coisa mais linda, né? Ficou muito interessante. Olha só. Olha essa plaquinha, gente. Cuide da fauna e da flora. Muito bem, está muito linda. Amei, tá? Olha essa outra. Os três R's. Lembra dos três R's que vocês já trabalharam em sala de aula? Olha aí, ó. Reduza, recicle e reutilize. Não jogue fora, não jogue na rua, não jogue, né? Não polua o ambiente. Muito linda. Olha essa outra. Deixa eu desocupar aqui a mão para mostrar para vocês. Olha só, essa aqui, olha. Fez o planeta, né? Olha, muito linda. Aí ela colocou a frase, foi uma coleguinha, tá? Ela colocou: não jogue lixo nos rios, nem corte as árvores. Adorei. Muito bem. Olha só as demais. Gente, já tem muitas plaquinhas, tá? Então, quando vocês trouxerem as de vocês, quem não trouxe ainda, ó. Não jogue lixo na rua. Olha só que maravilha. Tá lindo, né? Isso. Olha outra. Não polua os rios. Nós precisamos dele, tá? E quem mora próximo a ele também, porque vive da pesca. Muitas plaquinhas já foram feitas. Muitas. Vamos ver essa outra aqui. Olha só. Essa aqui foi bem criativa, ó. Fez de um lado e virou do outro também. Olha só que bacana. Pare de poluir do outro lado. Siga, preserve a natureza, né? Aqui do outro lado, tá bom? Olha só, gente, muita criatividade, viu? Aí vocês não queriam fazer? Olha só a criatividade. Aí quem fez esse aqui fez assim, ó, não fazer queimadas, muito perigoso, tá? Lembra o que foi que aconteceu no ano atrasado pro ano passado? Né? A nossa floresta quase toda foi queimada, queimou muito. Então, não fazer queimadas, isso é prejudicial. Além de matar, queimar as árvores, também matou muitos animais, né? Que a tia falou. Muitos animais mesmo, gente. Essa outra também foi super bacana. Olha, fez dos dois lados. Não caçar, não, porque senão os animais vão ficar extintos, né? Mas a gente sabe que tem pessoas que moram próximo às florestas que vivem da caça, da pesca. Só que eles fazem isso só para comer. Não é por diversão e nem é para vender, tá, gente? Só para se alimentar. Não caçar. O outro, ó. Não poluir. Muito bem. Show de bola. E eu tenho mais duas aqui para encerrar. Olha só essa, gente. Isso, não sei se dá para vocês verem porque não cobriu, né? Mas está muito bem feita. Muito. Tem assim, ó. Algumas atitudes em nossa casa que também contribuem para a preservação do meio ambiente. Aí colocou, ó, a casa limpa. Já tinha desocupar aqui a mão. Olha só, aqui ó, a casa limpa, né? Embaixo, olha a cozinha, limpíssima, bem organizado. Olha o quarto, bem arrumado, não tem sujeira no chão. E aqui embaixo a criança está dormindo e desligando a lâmpada, olha. Está economizando energia, e a energia vem da onde? Da água, então está economizando, né? Isso. É boa ação para ajudar o meu ambiente. E essa outra que também é da mesma pessoa, ó.
O mais importante para o dia de amanhã é recolher o lixo de hoje. Olha que frase bacana, amei. Tão vendo aí? Aí tem uma família na praia, recolhendo lixo na praia. Gente, que atitude maravilhosa! Quando você for à praia, faça isso também. O mais importante para o dia de hoje, tá? É recolher o lixo. O mais importante para o dia de amanhã é recolher o lixo de hoje. Legal, bacana mesmo, viu? Linda, adorei. Gente, vocês estão de parabéns. Quem ainda não fez, a tia já está dando essa ideia, ó, já trouxe essas plaquinhas aqui para vocês tirarem como base, né? Aí quem já viu essas frases, faz outras diferentes, tá bom? Certo? E aí você vai fazer a sua plaquinha em casa. Tia, quantas? Duas, tá? Pode ser duas. Caprichem, dá lá as plaquinhas. Vocês viram que cada plaquinha tá mais bonita do que a outra. Aliás, estão todas lindas, né? Muito bem. Então essa aí é a nossa as nossas plaquinhas para terça-feira. Não esqueça, dia 15, tá? Mas amanhã. Tia, hoje é 14. Então, quem veio para aula hoje, tá? Já trouxe as suas plaquinhas. E quem vem só amanhã, se não tiver trazido ainda, vai trazer, tá? Muito bem. E aí, nós vamos trabalhar português agora, né? Nossa língua portuguesa. Mas, tia, nós não temos mais nada no nosso livro. Já terminamos a unidade, concluímos. Isso. Então, como essa semana e a outra semana é só o quê? Revisão dos conteúdos que a gente já viu, tá? Pra gente, quando terminar, a gente fazer a nossa provinha. Tá bom? Pega aí teu caderno, tá lá na agenda. Caderno português. Revisão no caderno. Então você vai pegar o seu caderno. Pega aí o teu caderninho. Pronto. Vamos lá. Pegou? Nós vamos trabalhar gênero do substantivo, tá? Vou dividir aqui logo o quadro. Faz o cabeçalho, tá? Bem bonito. Aí você coloca gênero do substantivo. Ó, gênero do substantivo. Como a tia Rosa já explicou bastante o que é gênero do substantivo, né, na nossa aula, a tia Rosa explicou muito, lembro muito bem disso, tá? Então, gênero do substantivo. E a tia colocou lá, vou só coloca aqui só uma explicaçãozinha aí você a gente já continua começa a atividade, tá bom?
masculino e feminino. E feminino. Será masculino? O substantivo que admite o artigo O e o feminino aquele que admite. O artigo A. O artigo A. Pronto. Então, na nossa língua portuguesa, né, há dois gêneros. Quais são eles? Masculino e feminino. Tia, quando é que é masculino? O substantivo ele é masculino quando ele recebe o artigo O. E feminino? Aquele que admite, né, que recebe o artigo A, tá? Então, existe dois gêneros, masculino e o feminino. Será masculino que recebe o artigo O e será feminino que recebe, admite o artigo A. Bom? Eu digo mesa. Tia, como é que eu vou saber se mesa é masculino ou se é feminino? Basta você colocar o artigo. Você diz a mesa. Então, a palavra, o substantivo mesa é o quê? Ele é feminino. A mesa. Tá bom? Pronto. Aí a tia vai fazer agora a atividade. Primeira questão. Termina aí rapidinho. Vou passar as questões. Pra gente responder juntinho. Pronto. Gênero do substantivo. Na língua portuguesa, há dois gêneros, um masculino e feminino. Será masculino que recebe o artigo O, e será feminino que recebe o artigo A. E aí nós temos a definição, né? A classificação do gênero do substantivo, que a gente já viu, a tia Rosa já passou, né? A gente só está o quê? Revendo hoje, tá? Bom, meus amores, pronto. Então vamos lá, tia vai para a primeira questão. Atividade. Na primeira questão, é só para você passar, tá? Passar para o feminino.
O feminino. Pronto, passo para o feminino. Pedrinho. Qual o feminino de Pedrinho? Oh, desculpa, gente, é padrinho, tá? Padrinho. Feminino de padrinho é madrinha, né? Vamos ver o outro. Genro. Genro. Ator. Ator. Compadre. Carneiro. Cavalo. Cavalheiro. Cavaleiro e cavaleiro, cavaleiro. Nós temos cavalheiro e cavaleiro, tá? Vou pagar aqui. Continuando ali, ó, tá? Marido. Pintou. Pronto, você vai passar para o feminino as seguintes palavras, né? Padrinho, genro, ator, compadre, carneiro, cavalo, cavalheiro, cavaleiro, marido, padrasto, padrasto, homem e pintou. Pronto. Nossa segunda questão. Utilizando artigos, artigos, ó, ou a. Ou a determine
O gênero. Dos substantivos abaixo. O substantivo. Abaixo. Não. A, B, C, D, E, e F. O item A, eclipse. Eclipse. Tá muito junto, tá? Deixa eu ajeitar aqui. Tá mais pra lá, tá? Eclipse. O outro, clã. Clã. E o outro, sabiá. Sabiá. Dá mais pra cá o D. D, E e F. Grama. Onça. E a última é coral. Coral. Então, utilizando o artigo O ou A, determine o gênero dos substantivos abaixo: eclipse, clã, sabiá, grama, onça. Coral. Você vai usar os artigos para definir o gênero desses substantivos aí, tá? Ok. Terminaram? Pronto, posso apagar? Então vamos para a terceira questão, tá? Vamos lá. Questão 3. Escreva uma frase para cada substantivo. Escreva. Escreva uma frase para cada substantivo.
Primeiro substantivo, o grama ou grama. Deixa uma linha, tá? Para você poder fazer escrever a frase. Deixa uma linha. B, a grama. Tia, não é a mesma coisa, não? É não, tá? Cuidado. Deixa uma linha. Uma linha. No item C, o rádio. Deixa uma linha também. Sempre deixa uma linha, tá? O capital. O coral. Coral, deixa uma linha para cada um. E o item F, a capital. Tá? Capital. Ok? Então escreva uma frase para cada substantivo. A, o grama. B, a grama. C, o rádio. D, o capital. E, o coral. E o item F, a capital. Pronto. O item A, ele é bem fácil, né? Ou a primeira questão, onde é para você passar o quê, tio? Os substantivos, passar o substantivo para o feminino. Primeira tia colocou padrinho. Qual é o feminino de padrinho? Madrinha. Qual é o feminino de genro? Nora. Qual é o feminino de ator? Eu coloquei ator, não me lembro. Atriz. Compadre, comadre, carneiro, ovelha, não coloquei carneiro, né? Coloquei cavalo. Feminino de cavalo é égua. De cavalheiro, cavalheiro, cavalheira, com LH, tá? Também cavalheiro, cavalheira. E cavaleiro, tia? Cavaleiro é Amazonas, tá? Amazona. O feminino de cavaleiro é Amazona. Marido, mulher. Padrasto, madrasta. Homem, mulher, né? Já colocou. Marido, mulher. Marido é esposa, né, gente? Marido é esposa. Homem, mulher. Cozinheiro, cozinheira, cantor, cantora, pintor, pintora. Isso, tá? E na segunda questão, tia, tá pedindo para utilizando o artigo O ou A, determine o gênero dos substantivos. Então vamos lá. Eclipse, como é que você diz? Ah, tá, essa noite vai acontecer o eclipse. Ah, eu tô vendo, o eclipse está acontecendo. O eclipse. Então é o quê? O artigo quê? O O, né? O O, o eclipse. Clã. Clã, como é que eu digo? O clã. O clã. Sabiá. O sabiá, que é o pássaro, né? O sabiá. Grama. Olha, grama, nós temos dois significados para a palavra grama, o substantivo grama. Tem a grama. Tem a grama que é do jardim, né? A grama, tá bem verde a grama da mamãe. Como também nós temos o grama, que nós vamos lá na matemática, o grama, que se refere a peso, né? Então pode ser os dois sentidos. O grama barra e a grama. Pode colocar os dois, tá? Onça, a onça. Coral, o coral.
Não é caracol, é coral, tá? Então, coral é o coral. Pronto. Porque já ajudei vocês a responder, porque você vai apagar aqui, vai fazer outra questão, tá? Quarta questão. Sublinhe o adjetivo e classifique-o em biforme ou uniforme. Biforme ou uniforme. Sublinhe. Sublinhe. O adjetivo e classifique-o em biforme ou uniforme, ou uniforme. Ah, tia, mas eu nem sei o que é biforme. Sabe que a tia já deu essa aula, tá? Tia já falou duas vezes esse mesmo conteúdo, já no livro, né, no nosso livro, na nossa gramática, nós falamos sobre esse assunto, tá? Uniformes e biformes. Exercício simples. Exercício simples. Exercício simples. Pronto, você vai colocar na frente se ele é uniforme ou se ele é biforme. Bem, prova fácil. Prova fácil. C. Aluno estudioso. Aluno estudioso. D. Tecido verde. Tecido verde. Item E. Pessoa feliz. Pessoa feliz. Pronto. Deixar só essas quatro, cinco itens aí, né? Vamos lá. Vamos lembrar o que é biforme, o que é uniforme. Biforme, uniforme, quem é que lembra? Não lembra vocês? Não acredito não, gente. Então, biforme. Biforme é o substantivo que apresenta duas formas, uma para o masculino e outra para o feminino. Então, tia, biforme é quando apresenta duas formas, isso, uma para o masculino e outra para o feminino. Exemplo, tia, o zangão, a abelha, o boi, a vaca. Então, tem uma para o masculino e outra para o feminino. Então, é chamado de biforme. O rato, a rata, o gato, a gata.
Então, existe duas formas, uma para o masculino e outra para o feminino. E o que é uniforme? Quem lembra? Quem lembra o que é uniforme? O uniforme, a gente apresenta apenas uma forma, uma para o masculino e para o feminino, uma única forma para os dois. Tia, dá um exemplo aí. Mesa. Eu não tenho o masculino de mesa. Não tenho, só tenho uma única forma, mesa. A palavra mesa pode ser masculino. Tia, então a palavra mesa ela é única, é uma só. Do mesmo jeito a porta. Só tem uma forma para tudo, para todo, para todas as portas. Não tem a porta masculina nem a porta feminina. Só existe uma forma para você falar a palavra porta. Ou mesa, cadeira, certo? Então, uniforme é quando apresenta uma única forma, tanto para o masculino, tanto faz ser feminino como masculino. É apenas uma única forma. Então, vamos lá. Então, tia. Deixa eu me virar aqui. Não me prenda aqui no fio. Pronto. Exercício simples. O exercício. Tia, exercício simples. É uniforme ou é biforme? Exercício. Só existe uma forma para você falar exercício. O exercício. Não tem a exercício, né? Então, ela é o quê? Uniforme. Prova fácil. Também, ó. Prova fácil. Tia, a prova é fácil. Só tem uma forma de eu falar o nome. A prova. Prova, só a prova. Então é também uniforme, tá? Vamos ver. Aluno estudioso. Tia, tem o aluno e tem a aluna. Então existe duas formas. Então é o quê? Biforme. Biforme. Tecido verde. Só existe uma forma de falar, tecido. O tecido, só. O tecido e acabou. Então é o quê? Uniforme. Pessoa feliz. Tia, tem a pessoa feliz e o pessoa feliz, tem? Existe? A pessoa feliz. Não, tia, não existe a pessoa feliz e o pessoa feliz. Só existe a pessoa. No caso, o ser humano, né? A pessoa. Então, ele é o quê? Uniforme. Pronto. Ok? Vou apagar do outro lado. A terceira questão você vai fazer sozinho, tá? É só para você criar frases com os seguintes substantivos. Ok? Vamos para a nossa quinta questão. Classifique os substantivos uniformes completando. Deixa eu escrever logo aqui. Quinta. Classifique os substantivos. Classifique os substantivos todos os substantivos que a tia vai colocar aqui são uniformes, tá? Classifica os substantivos uniformes. Completando
os parênteses. Os parênteses conforme indicado, conforme indicado abaixo. Pronto, aí eu vou colocar agora. Nós temos aqui, ó, é P, se for episeno, tá? Se for o substantivo for episeno, você coloca EP. CD, se o substantivo for comum de dois, for comum de, deixa eu ajeitar aqui, não vai dar para vocês verem não, né? Deixa eu, vou botar bem aqui um abaixo do outro, tá bom? Aqui, ó, CD, quando ele for comum de dois. Tio, o que é esse comum de dois? Comum de dois gêneros, tá? Aí vocês colocam o outro. SC, quando o substantivo for sobrecomum. Sobrecomum. Pronto. Se for episeno, você coloca EP. Se for comum de dois gêneros, coloca CD. E se for sobrecomum, você coloca SC, tá? Aí eu vou colocar aqui desse lado. Complemento, tá? Lá do outro lado, vamos lá. Ok. Parênteses para você colocar ou EP, ou CD ou SC, tá? Jovem. Jovem. Pode ser o jovem ou a jovem. Você vai identificar se ele é episeno, se é comum de dois gêneros, se ele é sobrecomum, tá? Lembrando que episeno é quando se refere a animais ou a planta, tá bom? O outro, a pessoa. O jacaré. Vou pegar aqui outro pincel, tá, gente? O jacaré. Pode ser o ou a estudante. O bebê, a criança, a cobra. Tá, mais um.
Vou colocar o tatu. O tatu. Pronto. Pronto, cerramos aí, tá? Só vou colocar só até essa questão. Lembra que a tia falou que é epseno sobre comum de dois gêneros? É a classificação, né, de quê, tia? Dos substantivos uniformes, tá? Então, a classificação dos substantivos uniformes nós temos o epseno sobre comum de dois gêneros sobre comum. Quando nós falamos em epseno, nós estamos falando em animais ou em plantas. Por exemplo, eu digo cobra, a cobra. Eu digo cobra no feminino masculino? Não, tia, né? Não, a tia não fala, não dá certo. A cobra ou cobra? Não. Então nós temos a cobra macho e a cobra fêmea, tá? Vai ser substituído os artigos O e A pelo macho, pela palavra macho e fêmea. Então a cobra macho, a cobra fêmea, tá certo? Então é chamado de epiceno. Então você vai colocar EP onde for, estiver referindo a animais. E sobrecomum é usado para seres humanos. Sobrecomum, o SC lá, ó. Que o SC, que é sobrecomum, é usado para seres humanos. Eu digo, tia, aqui tem a pessoa. A pessoa é um ser humano? É. Né? Posso olhar no seu nome, aquela pessoa. Então, é um ser humano. Então, a pessoa. Então, tia, que é sobrecomum? É. A pessoa é sobrecomum. O outro, a criança. A criança é um ser humano? É, sim, eu tô, não sei o nome dela. Aquela criança, né? Aquela criança está chorando. Então, aqui eu estou falando de sobrecomum. Porque eu uso o mesmo substantivo para definir uma classe, né? As crianças, as pessoas. E quando é que é comum de dois gêneros, tia? Quando, tá? Não se flexionam, mas permite que designem o gênero masculino e feminino. Ou seja, as palavrinhas não se flexionam. Tia, o que é isso? Não se flexionar? É o próprio substantivo. Não se flexionar. Deixa eu dar aqui um exemplo. Ó, jovem. A palavra jovem, ela não vai mudar nenhuma letrinha, jovem. Mas alguma coisa vai mudar nela, o que é o artigo. Eu posso dizer o jovem e posso dizer a jovem. Mas a palavra jovem, ela não sofre nenhuma mudança, tá? O que vai me definir se é masculino ou feminino é o artigo que vai acompanhar. O jovem, a jovem. Tá certo? Então, é comum de dois gêneros. Isso. Ok? A palavra bebê também ela não muda, tá? O bebê, a bebê. Do mesmo jeito. O estudante, a estudante, né? Então, também, viu? Então, vamos lá. O jovem, a jovem. Tia é comum de dois gêneros. A senhora acabou de falar. Isso. O jovem, a jovem. Então, eu coloco CD. Não é isso? CD. A palavra pessoa. A tia disse que era sobrecomum, que está se referindo a ser humano. Então é sobrecomum, SC. O jacaré. A tia falou que quando estiver se referindo a animais é epseno. EP. Estudante. O estudante, a estudante. Comum de dois. Comum, CD. Coloca CD. Comum de dois. O bebê. O bebê. O bebê também é comum de dois, né?
Eu posso dizer A, bebê ou bebê, né? C, D. Comum de dois gêneros. A criança. A criança, estou me referindo a um ser humano, uma classe, né? Então, eu digo que ele é o quê? Sobrecomum. A cobra, né? Um animal. Cobra macho, cobra fêmea. Episeno. E o tatu também. Tatu macho e tatu fêmea. Então, episeno. Ok? Pronto. E por hoje, a nossa atividade, a segunda questão, você vai fazer só, tá? Que é bem simples, só para você construir a frase. Pronto. Terminamos e a gente vai. Ok? Já fez? Nós vamos ficando por aqui. Não esqueça das plaquinhas, tá, meus amores? A gente sair amanhã muito lindo e maravilhoso com as nossas plaquinhas. E, né? Claro que a gente não vai aglomerar, a gente vai sair com a distância e nós vamos dar uma voltinha na escola. Isso não todo mundo junto, tá? Por turminha e pouca gente. Com as nossas plaquinhas. Se referindo a quê? Ao meio ambiente. Cuidem bem do nosso ambiente, né? Olá. Plante uma árvore. Cuide das nossas árvores. Cuide dos nossos animais, tá? Beijo, meus amores, no coração de vocês. Fiquem com Deus e até a nossa próxima aula, tá? Você que está em casa, que vai vir amanhã, até amanhã. E para quem não está vindo, até a nossa próxima aula, tá? Online. Beijo, meus amores. Fiquem com Deus. Olá, meus amores, boa tarde, bom dia. Seja em que período for deste dia, que ele seja muito bom para você, muito bom para nós, que seja muito abençoado por Deus. Hoje, dia 14 do 6, olha aí o mês já chegando, já na metade, gente. Eita, que esse mês de junho tá correndo, né? Tá no ritmo do São João mesmo, tá rápido, tá correndo. E hoje, nossa aula vai ser no livro de atividade de reforço. Antes, vamos iniciar e agradecer a Deus por tudo que Ele tem feito por nós. Obrigado, Senhor, por mais uma oportunidade, por mais uma vez estarmos aqui. Obrigada pela vacinação que vem acontecendo e que muitas pessoas já estão sendo imunizadas, Senhor. Obrigada, meu Deus, pelo meio ambiente, que nós saibamos cuidar da tua criação. Amém. Que seja assim e que nós possamos verdadeiramente cuidar da criação do Senhor, cuidar uns dos outros, porque também somos criação do Senhor, cuidar de cada animalzinho, de cada vegetal, plantar, plante uma árvore, sempre que puder, plante, não corte. Então vamos lá. Hoje a nossa atividade vai ser no livro de reforço. E nós vamos ver MMC. Será que você ainda lembra de MMC? Te lembra mais não, mas nem o que é. Lembra sim. Eu sei que você lembra. Então vamos lá, ó. Matemática. MMC. E as páginas, tia? 64 e 65. Do livro Atividade de Reforço. Ok?
Vamos lá, vamos refrescar a memória. Vamos relembrar como é que eu faço para saber o MMC. Primeiro, o que é MMC? Né? Mínimo, múltiplo, comum. O que é o mínimo é o menor. Múltiplo, você já sabe o que é, né? Resultado de uma multiplicação de um determinado número. E comum, o que é comum? É que aparece, ou seja, pertence a dois conjuntos ao mesmo tempo. O que é comum a mim, a você? Vamos lá, a nossa escola. É comum a nós dois, né? Eu como professora, você como aluno, mas a escola está aqui. É o nosso ponto comum. Então, é isso que você deve procurar. O menor múltiplo comum a dois números. E como é que eu faço isso? Você pode fazer de duas formas. Você pode usar para descobrir como eu posso calcular o MMC, tia? Com o conjunto dos múltiplos. Você pode ir lá buscar o conjunto dos múltiplos. Ou pelo método da decomposição em fatores primos. Né? Você pode usar essas duas formas. Ou você faz o conjunto dos múltiplos daqueles números que forem pedidos, ou faz o método da decomposição em fatores primos, e nós estamos vendo isso, tá bem fresquinho aí na memória, porque estamos vendo ainda a decomposição em fatores primos. Tivemos agora, na aula passada, uma revisão sobre isso, né? Revendo esses conteúdos que já foram vistos lá no livro de matemática, e agora você está fazendo atividades de reforço do mesmo assunto. Aqui está o que encontrei na web. Então, perdão, é assistente da Google que fica atrapalhando a minha aula. Olha só, né? Celular bem longe de mim, mas pega minha voz e fica respondendo as minhas perguntas. Olha aí, alunos, olha, participando da aula. Então vamos lá. Se eu quero saber qual é o MMC de 3 e 4, vamos fazer pelos dois métodos, que assim a gente. Vou fazer pelo método dos conjuntos dos múltiplos, só para refrescar a memória. MMC de 3 e 4. Pronto. Aí então nós fazemos o conjunto dos múltiplos de 3. Quais são os múltiplos de 3, gente? 0, 3, 6, 9, 12, 15, 18. Todo mundo gostou dessa aula? Disse assim, tia, é só ir contando de 3 em 3. É, todo mundo gostou, mas você não sabe? Isso aqui, preste bastante atenção, que também é a tabuada de multiplicar. 3 vezes 0, que é 0, 3 vezes 1 é 3, 3 vezes 2 é 6, 3 vezes 3 é 9, é a tabuada todinha. Vamos para os múltiplos de 4. Eu vou colocar aqui assim, ó, as reticências. Porque nós sabemos que os múltiplos são infinitos. Agora, os múltiplos de 4. Vamos lá, começando. 0, 4, 8, 12, 16, 20, 24. E reticências aí, que é para indicar a infinidade dos múltiplos.
Vamos pegar os que são comuns, ou seja, aqueles que aparecem nos dois conjuntos. E quais são eles? Vamos ver. Nós temos o zero, mas o zero não vai contar, porque tem que ser o menor múltiplo diferente de zero. Nós temos aqui o zero que não vai contar. Depois do zero, quem vai chegar a se repetir, ó? É isso? Então, o MMC, ou seja, o menor múltiplo comum nos conjuntos de 3 e de 4 é 12. Agora vamos usar o outro método, o da decomposição em fatores primos. Vamos ver se dá certo também. Vamos lá. 3 e 4. Amores, nós temos um número par ali, que é o 4, então nós vamos começar usando o fator primo 2. Por quê? Porque nós sempre precisamos começar do menor fator primo. E se pode ser por 2, vai ser por 2. Vamos lá. Vamos repetir o 3, né? Porque ele não vai ser dividido nesse momento, não vai ser decomposto. 4 dividido por 2. Igual a 2. Olha aí, eu ainda vou continuar por 2, porque eu tenho esse 2 aqui. Repete mais uma vez o 3, que ele não vai ser decomposto agora, né? Ó, 2 dividido por 2 é igual a 1. Agora sim, agora podemos decompor o 3. E que fator primo decompõe o 3? Ele mesmo. 3 dividido por 3, que é igual a 1. Pronto, chegamos à unidade. Quando chegamos à unidade, encerrou ali, nós vamos fazer o quê? Multiplicar os fatores primos. 2 vezes 2, vezes 3, ó. 2 vezes 2, vezes 3. Quanto é 2 vezes 2? É 4. E quanto é 4 vezes 3? 12. Ok? Então, você pode usar esses dois métodos. O método dos conjuntos, dos múltiplos, e o método da decomposição em fatores primos. Vamos praticar? Vamos lá, página 64, coloque a data, não esqueça, tá bom? Coloque a data aí bonitinha no seu livro e vamos para a primeira questão. Dados números 7 e 8, primeira questão, item A. Dado os números 7 e 8, determine A. O conjunto dos múltiplos de 7. Então, vamos lá. Múltiplos de 7. Conjunto dos múltiplos de 7, gente. Vamos contando junto com a tia. Vai lá. 0, 7, 14, 21, 28. 35, 42, 49, 56. Vou colocar mais, vou colocar aqui embaixo, tá? 56, 63, 70. Depois dos 70, conta mais 7. 77, 84, 91, 98, 105,
112 e infinitamente, né? Conjunto dos múltiplos de 7. Coloque aí, escreva aí. Você vai fazendo a sua contagemzinha de 7 em 7. E não esqueça, essa mesma contagem que tu faz de 7 em 7, meu amor, trabalhe na multiplicação, porque é a mesma que você vai fazendo, é só você saber, ó. 7 vezes 1, 7, 7 vezes 2, 14, 7 vezes 3, 21. Você consegue, tá? E lembrando que essa tabuada você vai precisar dela a vida toda. Então vamos nos esforçar. B. O conjunto dos múltiplos de 8. Agora vou botar um pouquinho mais embaixo para vocês não confundirem. Múltiplos de 8. Vamos para os múltiplos de 8, gente. Começando do zero. Aí vamos. 8 vezes 1, 8. 8 vezes 2, 16. 8 vezes 3, 24. 8 vezes 4, 32. 8 vezes 5, 40. 8 vezes 6, 48. 8 vezes 7, 56. Vamos lá. 8 vezes 8, 64. 8 vezes 9, 72. 8 vezes 10, 80. 8 vezes 11, 88. Vamos seguir. Vamos colocando mais. 8 vezes 12, 96. 8 vezes 13, 104. 8 vezes 14. 112 e a infinidade mais uma vez. Então vamos lá. O conjunto dos múltiplos de 7 está aqui. Conjunto dos múltiplos de 8 aqui. E na letra C, você vai precisar encontrar o conjunto dos múltiplos de 7 e de 8 ao mesmo tempo, aquele que fica ali na interseção, os números em comum. Então vamos lá, ó. Múltiplos de 7, interseção, múltiplos de 8. Quais são eles? O zero, né, meus amores? Quem mais? Vamos sair procurando. Até encontrar um que teve aqui, teve aqui. Procurou. Quem foi que nós encontramos? 56, ó. Então, o zero, o 56. E quem mais depois do 56? Depois do 56. 112. O 112. Então, nós temos 0, 56 e 112. A letra D. Na letra D vai perguntar o seguinte: o menor múltiplo de 7 e de 8 ao mesmo tempo excluindo o zero, ou seja, o menor diferente de zero, que não seja o zero. Quem é? Quem é o menor? O MMC de 7 e 8 vai ser igual a quem, ó? 56. É o menor diferente de zero. 56. Agora, ó, nós calculamos utilizando o conjunto dos múltiplos. Agora você vai calcular na segunda questão utilizando o método da decomposição. Copie aí o conjunto dos múltiplos e logo, logo a tia volta para fazer a segunda questão.
Pronto, amores, copiaram. Então vamos para a segunda questão. Na segunda questão, diz assim: calcule o MMC pelo método de decomposição. MMC de 9, 12 e 15, na letra A. Segunda questão, letra A. MMC de 9, 12 e 15. E vamos ver a letra B. Letra B, MMC de 12 e 16. Então vamos lá. 9, 12, 15. Tô toda enganchada hoje. Ah, daqui. 9, 12 e 15. Começamos por quem? Sempre que nós temos um número par, nós começaremos por ele, tá? Então, o 12 aqui é par. O 12 é par, nós vamos começar pelo 12 e vamos utilizar quem? O menor fator primo. E quem é o menor fator primo? O 2. Vamos lá. 12 vai ser dividido por 2, mais o 9 vai? Não. Então, eu já posso repetir ele aqui, porque ele não vai ser mexido por enquanto. E o 15 também não. 12 dividido por 2 deu 6. Não é isso? É a metade, né? Isso mesmo. Então, tio, eu ainda tenho um número par. Eu vou continuar com 2? Vai. Vamos dividir por 2. E esse 9, esse 15? Repete de novo, ó. Divide agora o 6. 6 dividido por 2 deu 3. Agora eu tenho números pares? Não. Vou para o meu próximo fator primo. Quem é? O 3. Então, vamos dividir por 3. 9 eu posso dividir por 3? Posso. Oba! 9 dividido por 3 deu 3. 3 dividido por 3 deu 1. 15 dividido por 3 deu 5. Olha o que é que nós temos agora. 3, 1, 5. Continuo dividindo por quem? Pelo 3, porque eu tenho esse 3zinho aqui, ó. 3 dividido por 3 é 1. Repete esse 1 aqui que nós já tínhamos encontrado. E repete o 5, que ele vai ser decomposto agora. 5 eu vou decompor por ele mesmo. Muito bem. 5 dividido por 5 é 1. Pronto, ó. Encontramos todas as unidades. E agora, vamos fazer a nossa multiplicação. Vocês lembram na aula passada que nós já fizemos isso aqui elevando, né? Olha, 2 foi usado duas vezes. Então, eu coloco aqui 2 elevado a 2. Vezes. O 3 também foi usado duas vezes. Então, 3 elevado a 2 vezes 5. E quanto é que vai dar? Vamos calcular. Quanto é 2 vezes 2? Primeiro, vamos fazer assim, ó, devagarinho.
2 vezes 2 é 4. 3 vezes 3 é 9. Não é isso? Estou fazendo isso daqui, ó. 4 vezes 9 deu quanto? 4 vezes 9, tia, é 36. Muito bom. Então, vamos ter 36 vezes, ó, 5. E vamos ver quanto é que dá? 36 vezes 5. Vamos fazer o cálculozinho aqui, ó. Vamos lá. 5 vezes 6 é 30. Põe o 0, sobe 3. 5 vezes 3 é 15. 15 mais 3, 18. Então, nós chegamos ao nosso resultado. E então quer dizer que o MMC de 9, 12 e 15 é 180? É. Isso mesmo, é 180. Tá bom? A tia pagou o cálculo, porque a tia faz o cálculo para você saber como é que nós chegamos a esse número. Tá? Sempre. Sempre façam os seus cálculos direitinho ali no cantinho do livro ou no caderno, que é para você lembrar como foi que você chegou ali. Senão você chega lá sem saber nem como. Agora vamos para a letra B. Letra B. 12 e 16. Ai, tia, isso aqui tá melhor porque os dois são pares. Verdade, os dois são pares. Se os dois são pares, eu começo. Isso aí. Fator primo, 2. 12 dividido por 2, deu 6. 16 dividido por 2, deu 8. Olha aí que lindo. E agora, vamos dividir 6 e 8. Por quem? Por 2 de novo. 6 dividido por 2, deu 3. 8 dividido por 2, 4. Olha, nós temos 3 e 4 agora. Eu posso continuar dividindo por 2? Posso, porque eu tenho o 4. Então, eu continuo com 2. E o 3, tia? Eu vou repetir. Ó, 4 dividido por 2 vai dar 2. O 3 eu vou só repetir aqui, ó. Que ele não vai ser mexido agora. E agora, tia, eu tenho 3 e 2. Continuo dividindo por 2. 2 dividido por 2, que dá 1. E o meu 3 eu vou repetir. E agora, por quem eu divido? Por 3. 3 dividido por 3. E dá 1. Olha só, alcançamos a unidade. Vamos escrever os fatores primos agora? Quantas vezes eu usei o 2? 1, 2, 3, 4. Então, vai ser 2 elevado a 4 vezes 3. E quanto é 2 elevado a 4, tia? Não me digam que é 8, não, porque não é não, viu, gente? Vamos lá fazer direitinho? É o mesmo que eu dizia, ó. 2 vezes 2, vezes 2, vezes 2. Então, quanto é que vai dar? 2 vezes 2, 4. 4 vezes 2, 8. 8 vezes 2, olha aí. Dezesseis vezes 3. 16 vezes 3. Vamos fazer a nossa continha. 16 vezes 3. 3 vezes 6 são 18. Põe 8, sobe 1. Olha aí. 3 vezes 1, 3. Mais 1 que subiu, 4. Temos o quê? 48.
MMC de 12 e de 16 é igual a 48. Tá fácil, tá simples. Tá todo mundo decompondo bem direitinho. Espero que sim, né, gente? Deixa aí um instantinho enquanto vocês copiam. E vamos nos preparar para a terceira questão. Ok? Enquanto vocês copiam, a tia bebe água. E vocês também bebam bastante água, viu, gente? O tempo tá quente. É bom a gente beber bastante água. Pronto, então vamos lá. Calcule o MMC dos números a seguir. Nós temos, deixa eu pegar aqui para ler a questão para vocês. Calcule o MMC dos números a seguir. Nós temos A, B e C. Primeiro, você vai descobrir que números são esses, tá bom? E depois, a gente vai poder tirar o MMC. Vamos lá, vamos fazer aqui a verificação do item A. Terceira questão. Item A, vamos lá, A é igual a 2 elevado a 4 vezes 3 elevado a 2 vezes 5. O B é igual a 2 elevado a 3 vezes 3 elevado a 3. O C é igual, maiúsculo, C igual a 2 vezes 3 vezes 5. Então, vamos calcular cada um deles, para depois a gente tirar o MMC de A, B e C. Vamos lá. 2 elevado a 4. Seriam 2 vezes 2 vezes 2 vezes 2. Que seria quanto? 16, não. 2 vezes 2, 4. 4 vezes 2, 8. 8 vezes 2, 16. 3 elevado a 2. 3 vezes 3. 3 vezes 3, 9. E vezes 5. Então, vai ficar 16 vezes 9, vezes 5. Vamos fazer o 16 vezes 9. Quanto é 9 vezes 6? 54, não é isso? 4, sobe 5. 9 vezes 1, 9. 9 mais 5, 14. Então, nós temos 144. Agora, 144 vezes 5. Cinco vezes 4, 20. Põe 0, sobe 2. 5 vezes 4, 20. Mais 2, 22. Bota 2, sobe 2. 5 vezes 1, 5. Mais 2, 7. Então, nosso primeiro número é 720. Nosso primeiro número aqui. Vamos para o segundo.
primeiro número é igual a 720. Vamos para o segundo número. 2 vezes 2 vezes 2. E 3 vezes 3 vezes 3. 2 vezes 2, 4. 4 vezes 2, 8. 3 vezes 3, 9. 9 vezes 3, 27. E agora multiplicamos. 27 vezes 8. Vamos ver quanto é que dá. 8 vezes 7, 56, né? 8 vezes 2, 16. 16 mais 5, que subiu, 21, não é isso? Então, nós temos 216 aqui. 216. Vamos para o último. 2 vezes 3, 6. E 6 vezes 5, 30. Agora que já temos os números, que já sabemos os números, vamos decompor em fatores primos. Setecentos e vinte, 216. E vamos lá, vamos decompor. Vamos lá. 720, 216 e 30, todos são números pares. Então, vamos começar por 2. 720 dividido por 2. Qual é a metade de 720? Bem facinho, porque você pensa na metade de 700. Aí você diz, é 350, tia. E a metade de 20 é 10. Então, 350 mais 10, 360. E a metade de 216? Pensa na metade de 200, 100. Metade de 16, 8. Então, é 108. E a metade de 30? Essa tá bom, tia. 15. Tá ótimo. Nós temos ainda dois números pares, então vamos continuar por 2. 360 dividido por 2 é a metade, gente. Vamos lá? Ótimo. Metade de 300 é 150. Metade de 60 é 30. 150 mais 30, 180. Metade de 108. Metade de 100 é 50. Metade de 8 é 4. Então, 54. Viu como vocês vão pegando o jeitinho? E o 15 a gente vai repetir. Continuamos por 2. Enquanto a gente tiver números pares, a gente vai continuar por 2. 180 dividido por 2 vai dar o quê? 90. É só pensar metade, né? 54 dividido por 2, 27. E o 15? Repete. Vamos repetir o 15. Continuamos por 2, porque eu ainda tenho aqui, ó, um número par. Então, 90 dividido por 2. 45. Repete o 27 e repete o 15. Certo? Agora nós vamos começar a fazer por outro fator, porque não temos mais números pares. Então, que fator eu vou usar? Eu procuro usar o menor. Então, vamos começar pelo 3. Será que dá para dividir tudo isso aqui por 3? Dá, né? 45 dividido por 3 dá 15. 27 dividido por 3
Dá 9. Né? É só pensar. 9 vezes 3, 27. 15 dividido por 3 dá 5. Olha só. Então vamos lá agora. Continuo por 3? Vamos continuar por 3. 15 dividido por 3. Opa. 15 dividido por 3, 5. 9 dividido por 3, 3. E o 5 a gente repete. Agora nós temos 5 e temos 3. Como tem o 3, a gente continua por ele. 3 dividido por 3, que dá 1. E vamos repetir os nossos dois 5 aqui, ó. E agora dividimos ele por ele mesmo, né? 5, ó. 5 dividido por 5 dá 1. Repete 1 que já tínhamos. E 5 dividido por 5, 1. Tia, que coisa grande que ficou. Ficou, não foi, gente? Ficou. Será que tá dando aí pra vocês verem? Dá, né? Agora nós vamos, eu vou colocar bem aqui, pro caso de ficar ruim de vocês verem lá embaixo. Quantas vezes usamos o 2? 1, 2, 3, 4. Então, 2 elevado a 4 vezes. Quantas vezes usamos o 3? 1, 2, 3. 3 elevado a 3 vezes 5. Pronto. Encontramos os nossos fatores primos. Agora vamos multiplicar. Vamos lá multiplicar? Para a gente descobrir qual é o MMC desses três números aqui. Vamos lá. 2 vezes 2 vezes 2 e vezes 2. Né? 4 vezes. 2 vezes 2, 4. 4 vezes 2, 8. 8 vezes 2, 16. 16 vezes. 3 vezes 3 vezes 3. Dá quanto? Vamos pensar. 3 vezes 3, 9. 9 vezes 3, 27. Então, eu vou ter que multiplicar 16 vezes 27. E o que eu consegui, vou multiplicar por 5. Vamos lá. 16 vezes 27. Vou só baixar aqui um pouquinho, viu, gente? Pronto. 7 vezes 6, 42. Bota 2, sobe 4. 7 vezes 1, 7. 7 mais 4, 11. 2 vezes 6, 12. Bota 2, sobe 1. Bem aqui. 2 vezes 1, 2. Mais 1, 3. Nós temos 2. 1 mais 2, 3. 1 mais 3, 4. Olha quanto nós temos. 432. Agora eu vou pegar isso aí e multiplicar vezes 5, né? Vou colocar aqui. 5 vezes 2, 10. Bota 0, vem 1. 5 vezes 3, 15. Mais 1, 16. Bota 6, vem 1. 5 vezes 4, 20. Mais 1, 21. Então, nós temos o quê? 2.160. Esse vai ser o número que você vai colocar lá. Tem MMC de A, B, C. Você vai colocar os fatores primos, tá? 2 elevado a 4 vezes 3 elevado a 3 vezes 5 é igual a 2.160. É um númerozinho bem grande, né? Mas vocês viram que decompondo a gente chega lá.
Então acaba facilitando. Vamos para o próximo. O próximo é letra B. Aí nós temos D igual a 2 elevado a 3 vezes 3 vezes 5. É igual a 2 elevado a 2 vezes 3 elevado a 2 vezes 5 elevado a 2. F, 3 vezes 5. Esse aqui a gente pode até fazer logo, né, gente? Porque esse está bem simples. Aqui é 15. 3 vezes 5 é 15. Nós já sabemos um desses números. Quanto vale o D? Vamos descobrir quanto vale o D. Vamos lá tentar descobrir quanto vale o D. 2 elevado a 3. 2 elevado a 3 seria 2 vezes 2 vezes 2, que daria quanto? 8. 8 vezes 3, por que que dá 8? 8 vezes 3, 24. Não é isso, amores? Tabuada, né? É. E agora 24 vezes 5. Vamos fazer? 24 vezes 5. 5 vezes 4, 20. Bota 0, sobe 2. 5 vezes 2, 10 mais 2, 12. 120. Então, o primeiro aqui é 120. O terceiro nós já sabemos, agora vamos para o nosso segundo ali, que é a letra E. Vamos fazer os cálculos da letra E. 2 vezes 2, 4. Isso, ó, esse aqui, né? 4. 4 vezes. 3 vezes 3, 9. Então fica 4 vezes 9. E 5 vezes 5, 25. E 5 duas vezes, né? 5 vezes 5, 25. Então quanto é que dá 4 vezes 9? 30. E 6. 4 vezes 9, 36. 36 vezes 25. Vamos ver quanto dá. 5 vezes 6, 30. Bota o 0 e sobe o 3. 5 vezes 3, 15. Com 3, 18. 2 vezes 6, 12. Bota 2, sobe 1. 2 vezes 3, 6. Mais 1, 7. Vamos fazer a soma. 8 mais 2, 10. Bota 0, vem 1. 1 mais 1, 2. 2 mais 7, 9. Então, nós temos 900. E agora que nós já temos os números, vamos decompor. Vamos lá? 120, 900, 15. Vamos ver se cabe aí, né? A decomposição tá pequenininho o espaço. 120, 900 são pares, vamos começar por 2. 120 dividido por 2 dá 60. 900 dividido por 2, 450. Baixamos o 15, ó, repetimos. Continuamos por 2. 60 dividido por 2 dá 30. 450 dividido por 2, 225. É só você pensar, metade de 400 é 200. Metade de 50 é 25. 225. E repete o 15 mais uma vez.
Continuamos por 2. Vamos lá. 30 dividido por 2, 15. 225. E o 15 nós vamos repetir. Não é isso? É. Agora vamos por quem? Vamos pelo 3. 15 dividido por 3, que dá 5. E o 225 dá para a gente dividir bem direitinho por 3? Vamos tentar. Só vai tentando, né? Lembra das tentativas de erro e acerto, né? É, 225 dividido por 3. 22 dividido por 3 dá 7, né? 3 vezes 7 é 21. 21 para 22, sobra 1zinho aqui. Baixamos 15. 15 dividido por 3 dá 5. 5 vezes 3 é 15. 15 menos 15, 0. Então, nós temos 75. E o 15 dividido por 3, que deu 5 também. E agora, e o 75 eu consigo dividir por 3? Eu acho que eu consigo. Então, vamos tentar. Mais uma vez. 75 dividido por 3. Vamos lá. 7 dividido por 3 dá 2. 2 vezes 3, 6. 7 menos 6, 1. Baixo 15. Ou baixo 5 e ficamos com 15. 15 dividido por 3 deu 5. E 5 vezes 3 é 15. 15 menos 15. Olha aí, ó. Deu para dividir 75 por 3. Então, vamos fazer. 75 dividido por 3 deu 25. E nós temos aqui o 5 e o 5. Novamente, né? Que eles não foram decompostos. Agora nós podemos ir por 3? Não, agora nós vamos por quem? Por 5. Então vamos lá, por 5. Será que ainda temos como dividir por 3? Não, né? Então, 5. 5 dividido por 5 dá 1. 25 dividido por 5 deu 5. E 5 dividido por 5 dá 1. E mais uma vez vamos por 5, né? Porque temos um aqui, ó. Tá dando pra ver? Tá não. Mas nós já vamos encontrar a unidade. Então você já sabe, vai ficar 1, 1, 1. Ok? Que fatores primos nós encontramos? Vamos contar comigo. Encontramos o 2. Elevamos a 3, porque ele foi usado 3 vezes. O 3, que foi usado 2 vezes. E o 5, que também foi usado 2 vezes. Então, vamos lá. Agora é só calcular os fatores primos encontrados. Vamos calcular. 2. Quando elevamos a 3, você já sabe. É 2 vezes 2 vezes 2. Quanto é que vai dar? Vamos fazer bem devagarinho para todo mundo entender. 2 vezes 2, 4. 4 vezes 2, 8. Não é isso? Agora 3. 3 vezes 3, que é igual a 9. Então, nós temos 8 vezes 9. E depois vamos fazer o do 5. 5 vezes 5, que é igual a 25. Já destrinchamos, ó. 9 vezes 8 vezes 25. E quanto é 9 vezes 8?
Lembrando ali a tabuada de multiplicar. 9 vezes 8, 72. Olha aí que maravilha, 72. Vou botar aí embaixo, porque para você está ficando ruim de ver, né? 72 vezes 25. Vamos ver quanto é que dá. Vamos fazer devagarinho. 5 vezes 2, 10. Põe 0, sobe 1. 5 vezes 7, 35. Mais 1, 36. 2 vezes 2, 4. 2 vezes 7, 14. E agora somamos. 0, 6 mais 4, 10, bota 0, sobe 1. 1 mais 3, 4, 4 mais 4, 8. O que foi que nós encontramos? 1.800. Então é o que está valendo aqui, ó, os nossos fatores primos. 1.800. Pronto. 1.800. Aí você vai colocar MMC. MMC de D, E, F é igual. Aí você coloca os fatores primos. 2 elevado a 3 vezes 3 elevado a 2 vezes 5 elevado a 2, que é igual a 1.800. Pronto? Tá ótimo, né? Então, copie. Agora a tia vai fazer com vocês a quarta questão. Eu vou ler com calma. Nós vamos fazer a quarta questão, mas a quinta vai ficar para exercício prático de vocês. Por quê? Porque na quinta questão você pode escolher que método você quer usar. Então você vai fazer aí sozinho, mas tenho certeza que você vai conseguir fazer direitinho. E quando estivermos aqui em sala, a tia já faz aquela correção bem legal. Vamos para a nossa quarta questão. Três corredores largaram juntos em uma prova cujo percurso é circular. Ou seja, quando começou a corrida, os três saíram juntos. Ao mesmo tempo, a corrida tem um percurso circular. Eles correram com velocidade constante, ou seja, eles mantiveram uma mesma velocidade, né? Ana levou 4 minutos para completar cada volta. Júlio levou 6 minutos e Bianca levou 8 minutos. Depois de quanto tempo os três passaram juntos pela primeira vez no local de largada? Tia, só vai perguntando para eles, que nada a gente vai descobrir é tirando o MMC pelo método da decomposição. Vamos lá. A Ana fez em quantos minutos? Em 4. Já o Júlio fez em 6. E a Bianca em 8. Agora vamos decompor. Vamos começando pelo 2,
que é o nosso menor fator primo. 4 dividido por 2, 2. 6 dividido por 2, 3. 8 dividido por 2, 4. Continuamos por 2, porque ainda temos números pares. Então, vamos lá. 2 dividido por 2, 1. E o 3, vou repetir aqui, ó. 4 dividido por 2, 2. Continuo com 2 ainda. Vamos lá. 2 dividido por 2 é 1. Repete aqui o nosso 3 e vamos decompô-lo agora. Por quem? Por ele mesmo. 3 dividido por 3, que dá 1. Chegamos à unidade e vamos descobrir em quanto tempo eles passaram juntos pela primeira vez no local de largada. 2 vezes 2, 4. 4 vezes 2, 8. E 8 vezes 3, 24. Não é isso? 8 vezes 3, 24. Depois de 24 minutos é a sua resposta. Coloque aí a sua resposta, não esqueça não. A resposta. Depois de 24 minutos. Eles passaram juntos pelo mesmo local, a linha de largada, né? E na quinta questão, como a tia disse, você vai precisar escolher um método. Tá? A tia não vai poder escolher por você. É você quem vai fazer. Você escolhe ou faz pelo conjunto dos múltiplos ou faz pelo método da decomposição em fatores primos. Escolha o que for melhor para você e faça a quinta questão. Tire o MMC de 3 e 10, o MMC de 20 e 45, o MMC de 6, 10, 30 e 45 e também o de 12, 18 e 36. Beijo, meus amores. Eu espero que vocês tenham uma semana abençoadíssima. Tá bom? Façam a quinta questão, pratiquem, exercitem, que vocês vão cada vez melhorar mais. Tá bom? Beijo bem grande. Beijo lindo no coração de cada um. Um abraço gostoso. Não economiza no que é bom. Então, beijo é bom, abraço é bom. Que seja bastante na vida de todos.